Neste momento, convido ao palco o senhor Isao Mizoguchi, presidente da Honda South America. Boa tarde. É um prazer apresentar a vocês o mais novo modelo da Honda Automóveis do Brasil, o WRV, que veio para fortalecer a família de SUVs da marca. Hoje, composta pelo revolucionário HRV e pelo sofisticado CRV. O WRV é o resultado dos investimentos realizados nos últimos anos em pesquisa e desenvolvimento no Brasil. Isso inclui a construção de novas instalações com equipamentos de altíssima tecnologia que nos permitiram estabelecer aqui em São Paulo um dos principais centros de desenvolvimento de produtos Honda no mundo. Outra mudança recente que contribuiu para maior agilidade nos processos de desenvolvimento de novos modelos foi a integração das áreas de vendas, engenharia, desenvolvimento, compras e administração em uma mesma planta, em Sumaré, seguindo o conceito de trabalho One Floor, adotado pela Honda em todo o mundo. Com o WRV, pela primeira vez, tivemos um projeto liderado pelo Brasil, concebido a partir do estudo das necessidades dos consumidores brasileiros e sul-americanos. A partir das extensas pesquisas realizadas para entender a real demanda dos consumidores da região, chegamos a um perfil que fez com que a área de desenvolvimento visualizasse um pequeno gigante com tamanho que proporcionasse agilidade de condução, com estilo robusto e um versátil e amplo espaço interno, além de atender às exigências dos consumidores regionais, o novo modelo mantém o DNA mundial da marca Honda, que prioriza em todos os seus veículos a excelência e qualidade, o prazer ao dirigir e o foco no ser humano, com conceitos como o mínimo de espaço para a máquina e máximo para o homem. O resultado de tudo isso é um automóvel ideal para os consumidores com estilo de vida dinâmico que buscam um veículo confortável para o dia a dia na cidade e também divertido para o lazer da família em todos os momentos. Thank you.